Fala galera, como é que estão vocês aí? Espero que esteja tudo bem. Vamos aí para mais um vídeo. Esse vídeo aqui, galera, é gravado anteriormente. Eu tô fazendo uma pequena rampa, né? Uma espécie de uma rampa talude, né? E essa rampa aí vai dar com um galpão que vai ser uma entrada, né? Aí do pessoal que tá construindo, né? Fazendo a construção. E pediu que fosse dando uma rampada, né? Aí o processo é muito simples. Como vocês estão vendo, a gente vai, eu primeiro utilizo o reto, né, para ir retirando fazer a retirada de material. E logo depois disso aí, vai vir com a concha, né, dianteira. Fica mais fácil, né, mais tranquilo de fazer o serviço. Vou deixar vocês aí com o vídeo e aquele sempre, vamos se inscrever no canal, deixe seu joinha aí e no mais, muito obrigado, pessoal.